Hoje é um dia muito especial para a TV Cultura. A emissora completa 55 anos sem perder a essência, o compromisso social com você. Educação, entretenimento, esporte, musicais, jornalismo e a maior programação infantil da TV brasileira. E para comemorar o aniversário, vários programas que fizeram sucesso entre crianças e adultos voltam à grade na semana que vem. Há exatos 55 anos, a TV Cultura de São Paulo lançava sua programação. Era 15 de junho de 1969. No mesmo ano, o homem pisou na Lua pela primeira vez. O cinema brasileiro lançou Macunaíma, baseada na obra de Mário de Andrade. Gilberto Gil gravou um dos maiores símbolos contra a ditadura militar no país. Alô, alô, seu chacrinha, velho palhaço, alô, alô, Terezinha, aquele abraço. E o Canal 2 buscava democratizar a cultura e a educação brasileiras. De lá pra cá, o Hélio vem acompanhando de perto as histórias contadas pela telinha da TV Cultura. Ele é o funcionário mais antigo da casa. Está na emissora desde a inauguração. Além de ajudar na montagem da estrutura de transmissão e dos estúdios de gravação, o supervisor técnico viveu vários desafios. Iniciava-se a gravação até o ponto que a apresentadora ou o apresentador errava. Então voltava-se, marcava-se um ponto exato para dar continuidade e o programa tinha que sair pronto. A programação infantil sempre fez sucesso na telinha do Canal 2. Das historinhas contadas pelo Bambalalão, passando pelas trapalhadas dos peixinhos do Gloob Gloob, as curiosidades do X-Tudo, a turma do Cocoricó e a variedade do Rá-Tim-Bum. Hoje é a emissora que tem o maior tempo destinado às crianças. Mas o grande sucesso se passava dentro de um castelo. Raios e trovões! O grito do tio Victor, bravo com Nino, Biba, Pedro ou Zequinha, virou um bordão. Criado em 1994, o Castelo Rá-Tim-Bum estava à frente do seu tempo. Eu não vou nem comentar isso. Ele seria um programa inovador hoje, tanto no formato, principalmente... Na mistura entre dramaturgia, com uma história com começo, meio e fim em cada episódio, com quadros que cortam a narrativa e que nunca tinha sido feito antes. A TV Cultura está na memória afetiva das pessoas e na minha também. Eu adorava Confissões de Adolescente e O Mundo da Lua, com Lucas Silva e Silva dizendo alô, alô, Planeta Terra chamando. Alô, alô, Planeta Terra chamando. Além da extensa programação infanto-juvenil, a TV Cultura também foi pioneira na educação à distância. Madureza Ginasial dava aulas do antigo ginásio colegial pela TV. Os cursos ganharam novos formatos. O vestibulando, para quem queria entrar na universidade. O Nossa Língua, com o professor Pasquale, tirando as dúvidas de português. E o telecurso para os alunos de todas as faixas etárias. O professor Gregório integrou a primeira equipe do programa. Ele lembra como acontecia a interação entre alunos e mestres. A comunicação naquela ocasião era via telefone, via orelhão. Quer dizer, não existia como esse contato direto. Era preciso que as pessoas escrevessem para a TV, manifestando suas dúvidas. O mesmo Gregório se aliou a Antônia Bujanra para criar o Provocações, com entrevistas instigantes que faziam os convidados refletirem sobre o próprio comportamento. Em 2019, o programa virou Provoca, no comando de Marcelo Taz. Então me diga, o que é a vida? Uma viagem bonita. A década de 80 marcou uma geração com os musicais. A Fábrica do Som, que foi responsável pelo lançamento de várias bandas, virou musicais, ambos gravados no Sesc Pompeia. O Bem Brasil recebia grandes artistas para shows ao vivo nas manhãs de domingo. O show de calouros da música clássica no Prelúdio, o ensaio captava o registro íntimo dos artistas. Não faltavam os causos e a música caipira no Senhor Brasil, com
com Rolando Boldrin. E tinha ainda o Viola Minha Viola, com Inesita Barroso, que comandou o programa por 34 anos. Hoje, Chico Teixeira e Renato Teixeira dão voz ao balaio. A música, ultimamente, da televisão, ela é mais funcional. Ela se presta a outros propósitos, né? Mas aqui é música pela música, a bela música brasileira sendo tocada com dignidade. O entretenimento sempre aliou cultura e educação com atrações. O Matéria-Prima, com Serginho Groisman, foi repaginado com Rafael Cortez. O Metrópolis, dedicado ao mundo das artes, o Eureka, era uma verdadeira feira de ciências na TV. E os game shows de perguntas e respostas, Enigma e Quem Sabe Sabe, desafiavam o conhecimento dos participantes. Agora, quem tem que responder corretamente são os alunos da Univesp, no Quem Sabe Ganha, com a apresentação da Anne Lotterman. No esporte, a TV Cultura marcou um golaço quando transmitiu 3 Copas do Mundo. O Grandes Momentos do Esporte resgatou personagens importantes que faziam a alegria dos brasileiros. O Cartão Verde se transformou numa das principais mesas redondas que analisam os campeonatos de futebol. Tudo isso sem contar a Copa Paulista, a Liga Europa, o Novo Basquete Brasil e a emocionante Fórmula Indy. O pioneirismo também pulsa no jornalismo da TV Cultura. No final dos anos 70, estreou o Vox Populi, a voz do povo na expressão latina. O programa trazia perguntas da população para o entrevistado. Depois de 9 anos no ar, o programa foi substituído pelo Roda Viva. No centro, personalidades nacionais e internacionais são sabatinados por jornalistas. De lá para cá, o que não faltou foi notícia. A Hora da Notícia, dirigido por Vladimir Herzog, foi o precursor do Jornal da Cultura. Olá, boa noite. O Jornal da Tarde vem com muita informação na hora do almoço. Bem-vindo ao Jornal da Tarde. A emissora aposta num público variado, que passa pelo campo com agricultura, alcança quem está preocupado com o bolso, no giro econômico, com a natureza, no Repórter Eco, e com os assuntos internacionais, no Legião Estrangeira, para completar a grade, a análise do Matéria de Capa e do Opinião. Uma programação premiada, 76% dos brasileiros consideram como boa a qualidade da programação da TV Cultura. Como emissora pública, é a segunda mais bem avaliada do mundo, atrás apenas da BBC, segundo pesquisa do Instituto Britânico Populus. Aos 55 anos, essa jovem senhora continua atual e com muitas novidades pela frente. Estamos reproduzindo antigos sucessos da cultura, agora empregando a inteligência artificial com imagens sensacionais. Vamos trazer antigos sucessos como Tintim, Castelo Rá-Tim-Bum, Mundo da Lua, Confissões de Adolescente. E também estamos produzindo novas séries, novos produtos. Parabéns, TV Cultura! O melhor é agora!